trazendo a esperança na cidade de Amargosa, presença de Paulinho e Forró Pauleira. Graças a Deus eu fico muito feliz, eu amo a Bahia, né? Graças a 13ª vez que eu vim à Bahia e na região eu fico muito feliz, todas as vezes que me convido para cá. Você que é do Rio Grande do Norte, né? Natal, a capital. Fala um pouco do seu trabalho lá em Natal e também aqui na região. O trabalho que você desenvolve musical. Graças a Deus. A Noiva do Sol, né? Quero até convidar a todos, sua galera, para ir a Natal, conhecer Natal, porque Natal é maravilhoso. Não é melhor do que a Bahia, né? A Bahia é maravilhosa. Eu amo a Bahia. Eu adoro a Bahia. Natal é uma cidade muito bonita, né? Cidade de praias, também um forró. É muito predominante lá naquela região também, todo o Nordeste, na verdade. Eu digo sempre o seguinte, que como o Rio, não desmerecendo outros estados, como o Rio e São Paulo, é o padrinho do samba, na Fortaleza e Natal é o palco do forró. Todas as grandes bandas saem de lá, do Nordeste. Na Bahia mais o axé, o pagode também. Ninguém consegue fazer o axé que nem a Bahia, não tem jeito. Portanto, Paulinho aí, fala um pouco, Paulinho, do seu trabalho musical, né? Mostrar para o internauta esse CD aqui, que é o volume 9, né? Fala um pouquinho desse CD, que é o novo CD, e os DVDs gravados também por você, né? Esse é um disco, volume 9, é um disco dedicado com muito carinho, não só o povo da vaquejada, mas todo o público que consome forró. Geral, é um disco feito com muito carinho, tem uma participação especial de um grande locutor, Chico Locutor. Então, graças a Deus, vendendo demais. Paulinho, estamos quase que no início do verão, né? O clima realmente de carnaval, já próximo ao carnaval, e o forró está predominante, né? Está presente. A importância do forró está presente nesses eventos diferenciados, né? Distante do São João. Isso é muito importante para vocês, forrozeiros. Eu digo hoje que o forró é uma das músicas populares brasileiras já. Você vê, estamos se aproximando de um carnaval, final de ano, e o forró batendo com força, isso é muito gostoso, muito bom. O próprio carnaval também, aviões, outras bandas também tocam muito no carnaval. Você tem uma ideia com o forró, é tão forte que hoje já existe o quê? Todas as bandas fazendo o elétrico, é bom, isso é bom, é gostoso. Tem gente que critica porque forró é forró, não. E é sinônimo de forró, a gente tem que defender. Encerrado, uma palhinha aí do Paulinho, Forró Pauleiro, uma música de destaque para o internauta da Rede Criativa. Mineirinha me pediu dois vestidos delicados, eu olhei pra ela e disse, deixe eu vender meu gado, que o vestido eu já comprei, mas o boiadeiro está quebrado. Portanto, tá aí, Paulinho, Forró Pauleira. Muito obrigado, meu querido. Os microfones da Rede Criativa em todo o estado da Bahia, principalmente aqui no Recôncavo, estaremos sempre à disposição. Eu queria agradecer a organização do evento. Que evento lindo! A Casa da Esperança, Fazenda Esperança, os velhinhos, parabéns. Que coisa linda, que trabalho lindo. A organização, muito realizado isso aqui. Obrigado. Obrigado a você. Aí, meu filho, tá na hora da gente tomar uma, né? Tá, né? A nossa secretária, dizer que essa canção, eu estou gravando ela agora, aliás, já foi gravada, né? Já é mais ou menos. Vai se ligar, se não, você sabe, né, como é que é, o sistema aqui é o quê? É branco. Quem é que não assume, quem é que assume que ama a outra aí? Quem é que assume? Vocês assumem? A música diz assim aí. Mulherada sincera. Assuma que você não me esqueceu. Assuma que você é da minha mãe. E mais uma vez com outro quando eu tenho a minha joia na cama. É Cristo. Assuma que você não me esqueceu. Assuma que você é da minha mãe. E mais uma vez com outro quando eu tenho a minha joia na cama.
Rede Criativa. A força da comunicação na internet.